Tan, Pai Chué, My Brother, Manchinha, Leo. Meu nome é Fernando Tererê, sou campeão mundial, né, jiu-jitsu, sou peso médio e esse ano estarei competindo mundial lá nos Estados Unidos, aí, representando minha equipe, a Alliance, né, meus amigos de Londres, Manchinha, Caio, Leo, Pedro Bessa aqui da Inglaterra. Então meu dia está sendo muito puxado, é acordar, tomar suprimento, fazer físico de manhã, posições técnicas, como você viu agora à tarde, né? E deixar para estar treinando mais forte, fazendo sparring, rolando com os meus amigos à noite, né? Então tá sendo três treinos muito puxados aí para essa preparação aí para o Campeonato Mundial desse ano. Meu treino melhora a cada dia quando eu tenho mais suporte, né, de amigos para treinar, pois minha equipe é no Brasil. Eu tive muita perda na minha vida, minha equipe, né, meus alunos, né, então eu passei por um momento muito difícil na minha vida aí, na saúde, né, cheguei a pesar 65 quilos e depois, internado numa clínica, cheguei a pesar 98 quilos. E da minha nova equipe aí também, né, da Aliança, de ter me procurado pra mim estar voltando no esporte, né, pois cheguei quase morrer. Então, tá sendo um trabalho muito puxado, muito duro, né, eu tá voltando aos ringues. E a alegria do esporte vem, a minha volta no esporte vem fazendo uma alegria no meu corpo de saúde, de estar movimentando ele dia a dia. E isso daí tá fazendo muito bem na minha vida, então... Eu acredito que cada dia com mais amigos bons do meu lado eu vou estar mais inspirado para estar voltando forte aí pro cenário do jiu-jitsu novamente. I think one of the things we were working on was his explosive power. One of the things he's noted for is how quick he is, and that's something we just wanted to keep working on, so playing to one of his strengths. So I think it went well today, and happy with the results. Meus dias mais felizes é quando eu viajo para estar treinando com faixa preta, faixa marrom, com brasileiro, né? Pessoas que eu posso estar repetindo o que eu já sei, pois só você treinar não é bom, então ter uma pessoa do lado para você trabalhar a técnica, os erros, é o mais importante para tua movimentação estar em dia. Now, my body very tired, training next week every day, 3 training for a day. Tem que trabalhar lateral, tá ligado? Pressão chegando, vai! We'll be right back.
agora o jiu-jitsu pra mim uma fonte de vida, né? Uma fonte de inteligência pra você conseguir levar a vida até a tua, velhice. Ah, eu quero ser lembrado pelo que eu pude, conseguir fazer, né? Que é ser campeão mundial, que não é coisa pra qualquer um, que é ter inventado técnicas, né? Que é ter evoluído mais o jiu-jitsu numa certa época. E isso daí que eu acho que é coisas que todo mundo vai estar lembrando, né? O ginásio todo gritando teu nome, né? Porra, sendo campeão absoluto brasileiro uma vez, duas vezes, e o tempo bom do jiu-jitsu que vai estar marcado vai ser isso, nos combates.